Pois é, né? Se esporte é emoção, né? Quando a gente fala em uma despedida, é praticamente impossível a gente não se emocionar, como o Marcelinho, que está aqui conosco para participar do Itararé Esporte, se emocionou aí no último domingo. E é bom se segurar, viu, Marcelinho? Porque tem muita coisa para vir por aqui que você nem está sabendo que a gente se organizou aqui para lhe homenagear. Mas prazer tê-lo aqui, Marcelinho. Nunca é demais perguntar pela sua forma física, pela qualidade do futebol que você ainda apresentou até esse último domingo. Você mesmo disse, eu poderia continuar, mas por que parou? Boa noite. Boa noite, é um prazer estar aqui mais uma vez, é a segunda vez que eu venho aqui, né? E quero agradecer o carinho e o respeito de todos, né? Como você bem falou, poderia continuar ainda, mas eu achei melhor parar por cima ainda e dar espaço aí para garotada que está subindo agora no profissional. Você disse que muitos clubes ainda lhe procuraram, né, esse ano aí. É, eu recebi ainda a proposta, mesmo depois de anunciar o fim da minha carreira, depois de jogar esse último jogo, já recebi ligações de alguns companheiros, né, conhecidos de alguns clubes, pedindo para mim continuar, né, perguntando se eu não queria disputar ainda uma Série C, até mesmo uma Série D, e eu tinha condição para isso, estou bem fisicamente. Mas eu acho que é o momento, eu acho que a gente sabe o momento certo de parar, né? Então, sou grato a Deus por tudo e eu creio que eu parei no momento certo. Pois é, a gente provocou, no bom sentido, algumas pessoas a mandarem alguns vídeos, mas esses aí, você vai conferir agora, a gente colheu no jogo mesmo em que o Marcelinho se despediu, né? No jogo Perilima 2, CSP1, né? Algumas pessoas que trabalham ainda com você, porque você vai continuar agora em outra função, falaram, o Lucas Silva falou sobre o momento em que substitui você, né? Porque foi ele que teve essa honra, e o Eudes Pedro também falou sobre ter essa honra em treinar o Marcelinho Paraíba. Para mim é um momento importante poder ter participado 2 anos do lado dele, né? Desde o nosso acesso, tá podendo jogar e compartilhar o dia a dia com ele, um cara que tem uma história incrível, então para mim é um prazer absoluto. É muito gratificante, né? A gente ter um Marcelinho, é um ícone, né? Um dos melhores 10 do futebol brasileiro. E a gente ter a honra de poder encerrar uma carreira e dar prosseguimento a uma já seguinte, né, que é de treinador. Era um projeto dele, a gente vai ajudá-lo bastante. E eu estou muito feliz, mas muito feliz. O que eu puder ajudá-lo, ele foi um vencedor dentro das 4 linhas e vai ser um vencedor também como treinador. Ô Marcelinho, o que é que significa a Perilima hoje na sua vida? E quando é que você tomou essa decisão em ser treinador de futebol? Já faz algum tempo já, né? Eu sabia que ia chegar um momento que eu ia parar e eu queria continuar a ficar, trabalhar no futebol ainda, de alguma forma, ou como empresário ou como treinador, né? E 6 meses atrás o Jailton me procurou para me disputar o Paraibano e encerrar a carreira no Perilima. E ele me ofereceu um projeto, né? Conversando comigo, ele mostrou um projeto, né? Porque o Perilima hoje é uma empresa, né? Para mim continuar trabalhando lá na comissão técnica, que ele ia me ajudar no que fosse preciso. E é um cara correto, honesto, né? E eu não pensei 2 vezes, né? Abracei essa causa e estou aí, com muita humildade. Quero agradecer o carinho do Lucas Silva, que é um grande jogador. A mensagem que ele mandou para mim aí, o cara também que é vitorioso. Conquistou tudo no futebol, jogou em clubes grandes aqui no Brasil. Tem a sua história lá no México, né? Mais de 10 anos. Jogando lá, né? Construiu a sua carreira, a sua família lá, e ele é ídolo. Então, quero mandar um abraço, agradecer aí as palavras, agradecer o Eudes também, que é um treinador que tem uma experiência enorme, trabalhou com... Muitos anos com o Cuca, né? Muitos anos com o Cuca, né? Conquistou vários títulos, brasileiro, Libertadores, é um cara que está me ensinando bastante, né? É uma coisa você trabalhar... Está no campo como jogador e outra coisa como treinador. Então, esse pouco tempo que eu estou com ele, ele tem me ensinado bastante, tem conversado muito comigo e eu estou aprendendo bastante. Quero agradecer também a ele. Então, vou começar aí. Vamos ver como é que o Marcelinho reage aí a alguns vídeos que a gente, durante alguns dias, provocou amigos aí no meio do futebol. Mandar um abraço aí para o parceiro Luciano Silva também, o Buchecho. O pessoal deu uma andada aí, viu? Pelas redes sociais, até porque não pode estar tendo muito contato com as pessoas. Até porque tem gente longe, né? Que enviou jogadores que atuaram ao lado, tiveram a honra de jogar ao lado do Marcelinho Paraíba. Confere aí. Fala, Marcelinho, parceiro, tudo bem?
grande parceiro de Grêmio, São Paulo, né? Fomos campeão gaúcho pelo Grêmio, campeão da Copa do Brasil também. Felicidades aí, você teve uma carreira maravilhosa, jogou muito, jogou de verdade. Você foi de verdade, viu, rapaz? Deixa eu te falar uma coisa, que Deus possa te abençoar e te capacitar nessa nova função aí dentro do futebol. Futebol precisa de pessoas assim, com sua cabeça, com sua determinação e com tudo que você jogou, pela experiência que você tem no Brasil, fora do país, na Alemanha, para que você possa passar para esses jogadores a sua experiência e traduzir tudo que você teve de êxito no futebol para que eles possam, como é que fala, usufruir isso de você, tá bom? Grande abraço, Marcelinho, parabéns. Fala, meu amigo Gustavo Rovares, que tá falando é o Geraldo. Dessa vez não é para falar não de mim, mas sim de uma pessoa que é muito especial. Tanto para mim como para tantas outras pessoas, fez parte da vida de tantas pessoas. Um cara de um coração puro, maravilhoso, que é o Marcelinho Paraíba. Uma carreira maravilhosa, brilhante. Eu acho que tudo que ele conquistou faz valer o que ele lutou para conquistar, né? Saiu lá de baixo, conseguiu o que muitos queriam e almejam e ainda querem, né? Então, Marcelinho é um ídolo que não só para mim, mas para tantas outras pessoas. E que Deus abençoe o seu novo projeto e carreira. E a minha maior recordação que eu tenho do Marcelo, né? A gente teve duas oportunidades de jogar junto, uma no Inter de Lages e outra no 13. Mas a maior recordação que eu tenho é no 13. Quando eu lembro que o Marcelo tinha um acerto encaminhado para o Campinense e eu liguei pela manhã para falar sobre isso com ele, parabenizar pela contratação, por ele estar voltando à sua terra natal. E aí, quando foi à tarde, eu que acertei no 13. Ele já tinha acertado no Campinense, eu acertei no 13. E aí o Fabinho me ligou, né, que era um dos diretores na época, e perguntou se eu não conseguiria que Marcelo conseguisse apenas ouvir o que o 13 tinha para falar para ele. Eu falei que era difícil, que ele já tinha acertado com o Campinense. Aí o Fabinho falou que ele não tinha assinado o contrato. E daí eu fiz uma ligação com o Marcelo ele foi até relutante, ele não queria, né, negociar com o 13, mas falou que pela nossa amizade ele iria ouvir o que o 13 tinha prazer. E aí, na conversa que ele teve com o Fabinho, né, na época foi o Fabinho, foi o Alan, e aí conseguiram fazer esse acerto e eu fiquei muito feliz, talvez mais feliz que ele, né, pela contratação, pelo fato de estar jogando junto dele e ter participado de uma forma expressiva aí de tudo isso que aconteceu, né? Então, Marcelo é um cara que eu vou levar pro resto da minha vida, né? As melhores recordações eu tenho e eu desejo muita sorte, que Deus abençoe aí no seu novo projeto. Um abraço. Eu tive o prazer de jogar com o Marcelinho Paraíba, um grande amigo, irmão, fomos campeões juntos aqui no Grêmio, fomos para a seleção brasileira juntos. É um cara fantástico, um cara no qual me identifiquei muito com a vida dele, com a história dele, na época com os irmãos dele, a família dele. Então é um cara no coração enorme, né? Parabéns, Marcelo, por tudo que tu fez no futebol, né? Jogou o máximo que poderia, sempre com muita qualidade, sempre conversamos que tu poderia jogar muito tempo pela tua condição física, né? Falávamos, mas lá em 2001 que sendo um cara para tua posição, tu corria demais, tinha muita condição física, como atacante poderia jogar muito mais tempo, já que tu jogou em várias posições no futebol. Irmão, Deus te abençoe, né? A gente já sabe que você tá numa caminhada abençoada aí com Deus. E pode ter certeza que fez a alegria de muita gente aqui no Brasil, na Alemanha também, né? Foi rei, em Berlim, em Wolfsburg. Por onde passou, deixou sempre assim. Esse amor, esse carinho, né? Eu lembro uma vez na palestra que te chamou para nós para mais uma palestra dele, né? Na época, fora do horário que a gente esperava. Aí ele perguntou pra cada um, né? Falou, tem alguma coisa pra falar e tal. Quando chegou em ti, lembra, Marcelo? Tu meteu, a gente quer dormir, professor. Show de bola, irmão. Deus te abençoe, tá? Parabéns, você fez muito pro futebol, principalmente pro futebol da Paraíba também. Marcelinho, Paraíba, para show. Tudo bem? Como vai? Roger Machado, quem tá falando. Passando para dar um abraço no meu amigo Marcelinho, no meu ex-colega de campo Marcelinho Paraíba, né, que está encerrando essa brilhante carreira como jogador de futebol. Foi um cracaço de bola. Tive o prazer de, em 2001, no Grêmio, sermos campeões da Copa do Brasil juntos. Meu amigo, foi um prazer e
Muita sorte na próxima caminhada, não sei o que você vai fazer a partir de agora, mas tenho certeza que o seu lugar é perto do campo, é como um treinador ou um cargo, né, que você decida fazer, porque você tem muita história no futebol e esse conhecimento precisa ser passado. Um grande abraço, né, e estou à disposição. Um abraço, querido. Pois é, né? Quem tem amigo tem tudo, né, Marcelinho? Porque foi através dos amigos que a gente conseguiu trazer aí vídeos de pessoas que, pelo jeito, você considera muito, né? Com certeza, né? Eu acho que a amizade verdadeira é tudo, né? Primeiramente, a base de tudo, de tudo na nossa vida é Deus, né? A nossa família e depois amigos, né? Amigos verdadeiros. Porque teve vários também nessa época, né, de sucesso, quando eu estava num grande clube, ganhando muito dinheiro, teve muitos também que estavam do meu lado, né? E quando tudo isso acabou também, saíram. Inclusive, teve filho de político aqui de Campina Grande, que no meu auge, na Copa do Mundo de 2006, na Alemanha, foram para minha casa, ficaram com o meu carro, ficaram mais de 2 meses na minha casa, né? Eu ajudei bastante. E hoje? Quando foi um dia, eu procurei aqui para arrumar um emprego para trabalhar, não era para pegar sem trabalhar, não, para trabalhar para alguém da minha família, fechar as portas, né? Gente grande aqui da cidade, mas enfim, por isso que a gente tem que saber que o nosso verdadeiro amigo é Jesus Cristo, meu. E como o Roger falou ali, né? Não, Roger não, o Tinga falou ali, que hoje as coisas vão andar bem, porque hoje eu sei o caminho que eu estou seguindo, né? Na presença do Senhor, então Ele está cuidando de todas as coisas. Estou muito feliz, cara. Muito obrigado mesmo por essa homenagem. Esses caras que falaram aí da minha pessoa são realmente maravilhosos. É, o Geraldo, eu tenho um maior carinho, um maior respeito. A minha contratação por 13, ele foi um dos caras responsáveis mesmo. Ficava o tempo todo ali me catucando. Acabou que deu certo, né? O Tinga, a gente se dava muito bem, ele cuidava muito da minha família também. É um cara que brincava bastante com minha filhinha lá no Grêmio, ela era novinha na época e ele brincava bastante. Então, tenho um maior carinho por essa pessoa também. E eu tenho certeza que nós vamos trabalhar junto ainda, né? Ele já é diretor de futebol, né? Trabalhando no Cruzeiro, um bom tempo, um cara experiente. Eu tenho certeza que nós vamos ainda nos encontrar. O Roger é um grande treinador, né? Consagrado já no futebol brasileiro. Aí a gente teve o prazer de jogar junto, de ser campeão junto lá no Grêmio. E o Varley também. E o Varley, né? Fomos campeão no São Paulo, paulista. E fomos campeão junto lá no Grêmio também, né? Grande atleta, uma grande pessoa. Agora também diretor aí no Botafogo. Desejo toda a sorte do mundo para ele. Quero agradecer também o carinho. Muito obrigado, Varley. Valeu, meu irmão. O programa para lá de especial, pelo menos para quem gosta de futebol, para quem gosta de esporte, que acompanhou essa fera nos gramados, que agora vai começar a ver os trabalhos também do Marcelinho fora ali das quatro linhas. A priori, como é que você inicia o trabalho na Perilima nessa função de treinador, Marcelinho? Eu já comecei ontem, né? A gente acompanhando ali o treinador Wildes, a gente está como auxiliar, né? A gente chega um pouco cedo para se juntar ali, planejar como é que vai ser a semana de trabalho, né? Ele mostra para nós, para mim e para o Dinho, o que ele pretende fazer e a gente fica ali dando um auxílio, né? Às vezes a gente dá alguma opinião, mas a decisão final é ele, né? Porque ele é o treinador, então a gente fica sempre mais na retaguarda ali, aguardando o que é que ele nos pergunta, o que é que a gente acha e a gente vai dando as nossas opiniões. Mas a decisão final sempre é do nosso treinador. É um cara que tem um grande conhecimento e está sendo uma experiência muito, muito boa, cara. Eu confesso que é muito diferente, muito diferente. Ontem e hoje a gente já fez um trabalho tático, né? E a gente fica ali de fora. É diferente de quem está dentro, né? Ver de fora é participar desse outro lado é outra coisa, né? Com certeza, é muito diferente. Então a gente tem que ir devagarzinho, fazendo algumas anotações, embora você tenha 20, 30 anos de carreira, experiência dentro de campo na prática, né? Mas tudo isso não adianta se você não trabalhar com a cabeça de cada jogador individualmente, né? E a gente começa a tomar conta de 20, 30 jogadores. Você, quando está jogando, você só se preocupa com você mesmo. Verdade. Então, estou aos poucos me encaixando aí
Mas o nosso treinador é um cara que tem me ajudado bastante. O Eudes, eu sou muito grato a ele. E ele está ali toda hora perguntando o que eu estou precisando. Dizendo, oh, Marcelo, você precisa fazer assim, precisa fazer assim. Lógico, você tem a sua ideia. Você vai ter o seu padrão de jogo quando você for trabalhar com um treinador mesmo, pegar, assumir como treinador. Mas é bom você já ir vendo umas coisinhas aqui. Ele vai me mostrando, sabe? E eu estou aprendendo bastante com ele. Pois é, ó, assim, acho que quando a gente se propôs a fazer esse programa aqui, Marcelinho, que você disse que já foi pego de surpresa mesmo, pensou que ia ser só uma entrevistazinha rápida, porque parou e vai ser treinador e tudo mais, né? Quem está em casa pode dizer, ah, poderia perguntar ao Marcelinho, sei lá, algumas coisas da carreira dele e tudo mais, muitas coisas que você já falou até em nível nacional e tudo mais, da sua tristeza com um treinador de futebol de seleção, né, bons momentos e tudo mais. Isso acho que já foi, assim, já se tocou muito no assunto. A gente se propôs hoje realmente fazer uma homenagem ao Marcelinho. Tem mais gente querendo mandar mensagem, mandou pra gente aqui e agora fala pra ele. Se Deus quiser, com o sucesso que Marcelo fez como jogador de futebol no Brasil e no mundo, espero ele fazer grande sucesso como treinador, começando pelo Pele Lima e chegar num time grande como ele chegou como jogador de futebol. Eu desejo muita sorte a ele nessa trajetória dele, que ele vai nessa caminhada, que ele dê muito sucesso a ele e ele seja muito feliz. E aí, beleza? E quem tá falando é o Rodrigo, o filho do Marcelinho Paraíba. E desde já quero agradecer aí o carinho que a TV Itararé tem pelo meu pai, né? E aproveitando esse vídeo, eu quero desejar sucesso nessa nova etapa da vida do meu pai, né? Que ele venha fazer história assim como ele fez como atleta. Desejar que Deus venha abençoar a vida dele mais e mais e que dê sabedoria a ele, né? Pois todos nós sabemos que ele tem o espírito de vencedor. Então, quero desejar boa sorte aí e que dê tudo certo, em nome de Jesus. Valeu, TV Itararé. Um abraço. Fala, pai, tudo bem? Então, pai, queria deixar aqui nessa mensagem, pai, que tenho muito orgulho de você. Pai, queria falar que a história que o senhor construiu no futebol, o legado, ninguém mais vai apagar. E que o senhor foi muito feliz até agora que está se encerrando. E desejo, pai, boa sorte nesse novo caminho, nesse sonho do senhor de ser um grande treinador. Tenho certeza que Deus vai te abençoar e o senhor vai ser um grande técnico, pai. Te amo. Beijos. Oi, pai. Hoje eu tô aqui pra dizer que lhe amo muito e que você tenha um grande sucesso nessa sua nova trajetória, que o senhor consiga todos os seus objetivos, que o senhor permaneça sendo guerreiro, buscando com toda a força tudo aquilo que o senhor almeja, pois eu creio que o senhor terá muito sucesso. Beijo, te amo. Fala, meu amigo Marcelo. Aqui quem tá falando é teu amigo, teu irmão. Você sabe o quanto você é especial para mim e para minha família, né, meu irmão? Quero te parabenizar, meu irmão, pela carreira que você teve como jogador de futebol. Deu muitas alegrias à Paraíba e ao mundo. E creio em Deus que, como treinador agora, você vai dar muitas alegrias. Treinar vários times grandes do Brasil e do mundo. É isso que te desejo, meu irmão. Boa sorte. Tamo junto sempre. Agradecer também a TV Itararé Esporte, meu amigo Rovares e todos que fazem parte. Valeu, meu irmão. Tamo junto, Marcelo. A gente que agradece, porque o Buchecha foi o responsável aí pela parte da família em buscar essas declarações aí. Você disse para mim lá no Amigão Domingo, né, que lembrou de um vídeo que lhe mostraram da sua despedida lá no Hertha com mais de 25 mil pessoas. Né, um campo cheio, se despediu no estádio com poucas pessoas, mas quem estava lá, a família, que ele fez inclusive uma homenagem lá, é a base de tudo, né, Marcelo? É, como eu falei no início do programa, né, eu acho que a base, primeiramente, Deus, depois família, né, cara? E a família é projeto de Deus, e só tem que dizer que eu amo essa família que eu tenho, né, a minha esposa, meus filhos. Tá difícil até de falar agora. Mas vamos trazer então mais... Ele vai se emocionar, mas vai rir um pouquinho também, porque teve gente que mandou mensagem lembrando aí de um momento seu lá na Alemanha. O Ailton lá do Mogeiro, o pessoal mandou mensagem também, ó. Tá lá na Alemanha e mandou.
Fala, Marcelinho, beleza? Tá falando aqui é o Bruno, passando pra dar os parabéns aí pela sua carreira. Você foi um cara que inspirou muitos jogadores aí, né? Te desejar sucesso aí nessa nova etapa da sua vida, valeu? Tamo junto, abraço. Fala, Marcelo, meu parceiro, como é que você tá? Tudo bom, meu querido? Estou aqui em Bremen, na Alemanha, gravando esse vídeo aqui pra fazer essa homenagem a você. Um grande jogador, um cara fantástico, um amigo que eu tenho e tenho o orgulho de dizer que você é meu amigo. Fizemos aqui na Alemanha um belíssimo trabalho, você no Hertha e eu no Bremen. Criamos uma história aqui e eu quero agradecer a você pelo aquele passe que você me deu no jogo entre Werder Bremen e Hertha BC Berlim em Bremen, onde você foi recuar a bola para o goleiro e acabou colocando a bola nos meus pés e eu fiz o segundo gol do jogo. Foi um lance muito curioso, acontece no futebol, mas foi muito engraçado. Eu agradeço a você por aquele passe. Cara, continua assim, essa pessoa que você é, maravilhosa, coração enorme, que Deus vai te abençoar como sempre, meu irmão. Um abraço. E esse passe aí, Marcelinho? Foi incrível. Fui recuar, baixei a cabeça, achei que estava livre. Quando eu toquei pro goleiro, estava o Ailton sozinho, dominou e fez o gol. Meu Deus do céu. A sorte que eu tinha morado no Hertha, senão eles tinham mandado eu voltar na mesma hora. Pois é, amizades aí, Brasil afora, o Bruno Guimarães, que é um jogador que está na atividade, ainda está lá. Está de quarentena, está lá na França, lá em Lyon. Né? O Buchecha conseguiu também falar com ele, o Ailton. E, assim, para a gente finalizar esse bate-papo, a gente agradece pela sua vinda aqui e agradece pelo que você fez pelo nosso futebol. Né? Eu não sou paraibano de naturalidade, mas vim para cá desde criança e sempre, a gente, eu acho que falo todo mundo aqui que gosta de futebol, sempre teve muito orgulho, né, de ver você falando bem da Paraíba, representando a Paraíba, o 100% Paraíba, que era a sua marca aí na seleção, fora do país, pelo Grêmio, São Paulo, pelo Flamengo, pelo Curitiba, pelo Sport, pelo Oeste, e vai por aí, passou no 13, Perilima, muitos times, né, agradecer pelo que você fez por nós, né, e desejar boa sorte agora nessa carreira de treinador. Aproveitar a oportunidade, pedir permissão a você para mandar um abraço a alguns amigos meus, né? Primeiramente, a TV Itararé, né, por essa homenagem. Muito obrigado de coração a todos vocês. E eu não podia deixar de mandar um abraço também para o meu pastor João Alcântara, né? Que é o meu pai na fé, está me ensinando bastante a salvação, né? Porque hoje em dia se prega muito o oba-oba, mas é um homem de Deus, né? Está me ensinando, é meu pai na fé, está me ajudando nessa nova caminhada, né, com Cristo. E aproveitar também, mandar um grande abraço para a Buchecha. É um cara que não é meu amigo de infância, não. Faz 10 anos, 12 anos que nós se conhecemos, mas para mim ele já é um irmão, cara. Que é um cara que, no momento mais difícil que eu passei também aqui na Paraíba, foi o cara que estendeu a mão para mim e me ajudou. Pode ter certeza que eu vou estar com você para o que deve vir, meu irmão. Tamo junto. Você e sua família são da minha família também. Quero agradecer a todo o carinho de vocês. Agradecer a toda a imprensa de Campina Grande, da Paraíba, pelo carinho. Tá certo, Marcelinho. Eu acho que isso é até pouco diante do que você já fez pelo esporte, pelo futebol, né? Mas diante das nossas limitações aí com a situação também do coronavírus, não deu para estar saindo, buscando muita coisa, não, mas o pessoal conseguiu nos enviar vídeos sinceros, né, de pessoas que, umas mais, outras menos, tiveram contato com você, conviveram com você, né, em momentos bons, outros nem tanto, mas como você bem disse aí, né, a base de tudo passa pela fé de cada um, né, e pela família, sua família unida, da forma como eu vi domingo, com certeza você vai ter energias renovadas todo dia para seguir esse caminho aí e trilhar, né, novos horizontes nesse novo desafio da sua vida. Obrigado, obrigado. Estou muito feliz mesmo. Estou muito feliz por ter participado desse programa, pela homenagem e dizer que conte comigo sempre, na hora que quiser, eu estou aqui para falar com vocês aí. Tá bom, obrigadão, Marcelinho, obrigado a todos aí que tiveram, dedicaram um pouco do tempo aí, que eu acho que é pouco realmente diante de uma homenagem que o Marcelinho merece, que inclusive outros clubes deveriam fazer, o 13 deveria fazer, há uma cobrança por parte de torcida, que eu já vi mensagens aqui dizendo que o Marcelinho merece sim uma homenagem do 13,
merece sim uma homenagem do Campinense, foi lá que ele começou e ele sempre falou isso, nunca negou, né? Ele merece uma homenagem de Campina Grande, né? Pelo que ele fez e continua fazendo agora em outra equipe aqui da cidade, né? Merece uma homenagem, o Grêmio fez uma homenagem ao Marcelinho pelo Twitter, o São Paulo, infelizmente eu não vi, né? A gente tem que cobrar sim, porque a homenagem tem que ser feita em vida, né, Marcelo? É, né? Muitos vão embora e a gente acaba não homenageando, né? E depois vem a homenagem, mas a pessoa não está aqui para curtir isso, para viver esse momento, tá bom? Obrigadão, então, boa sorte.